faltam 5 dias. Não quero ver ninguém parado aqui. Vamos trabalhar? Um túnel. Trabalho lindo. Sem violência, do jeito que você gosta. A gente cava, abre um buraco bem embaixo do cofre, pega a grana. A gente tá fazendo um negócio da China. Estamos trocando terra por grama sintética. Aí tá bom. Sangue de Jesus tem poder. Eles abriram um buraco bem na parte que as câmeras não pegam. O senhor nem desconfiou que o Banco Central estava sendo assaltado. Olha só, tudo escorado. Tem ar condicionado. Isso aqui não é coisa de amador, não. Os caras estão procurando pista em São Paulo até hoje. Tamo junto, hein? Tamo de ricos. Mas quem é essa gente? Vamos combinar uma coisa aqui. Eu mando. Vocês obedecem. Sua mulher do barão. Essas horas me dá o maior orgulho de ser brasileiro. Você pediu demissão? Uma semana antes de você. Carro, imóveis. Ô, rapaz, tu não pode entrar aí. Escuta isso aqui. Isso aqui é muito dinheiro e pouco tempo. Uma pequena redistribuição de renda.